Chegou ontem por aqui, eu já vim correndo testar aqui com vocês, trazer minhas primeiras impressões da base mais comentada do momento, gente. A base da linha LF Pro, que é a linha da Lu Ferraz. Nesse vídeo, vou testar ela pela primeira vez junto com vocês. Vou fazer teste de água, teste do flash, teste de transferência e compartilhar tudo nesse vídeo com vocês. Então, ó, deixa muito like aqui embaixo se você gosta de vídeo de resenha aqui no nosso canal. Se inscreve se ainda não foi inscrita e vamos lá pro vídeo. Então, aqui, ó, eu tenho a base da linha LF Pro, que é a linha da Lu Ferraz. A Lu Ferraz é uma das blogueiras assim que eu conheço há mais tempo aqui na internet, desde 2015, assistindo vídeos do YouTube. Aprendi a me maquiar, fazer os primeiros passos de make. E ela tem uma linha de maquiagem, uma grife de make, que é a LF Pro. E essa daqui, gente, é a base, a primeira base da linha. Essa daqui com o nome Soft Matte. Eu paguei nela R$ 99,90. E eu comprei direto, tá, no site da marca, que é o único local que tá sendo vendida atualmente a base. Já adiantando pra vocês, eu peguei na cor 5, cor número 5, que eu vou deixar como eu digitalizei pra vocês, caso não dê pra ver. E a base conta com uma cartela com 13 tons. Pra escolher a minha cor, eu me baseei nas fotos que eles disponibilizaram lá no Instagram. A Lu frisou bastante o fato de as modelos estarem todas pintadas de base, né? Tipo, completamente de base, até essa parte aqui do colo. Eu decidi, gente, uns dois tons. Então, quem se baseava nas minhas cores da Boca Rosa e tal, eu já não tô usando mais aquelas cores da Mari Maria, porque eu dei uma decidida nos tons, porque faz muito tempo que eu não pego sol. Vou tirar ela aqui da embalagem pra mostrar com mais detalhes pra vocês. Aqui na caixinha tem todas as informações, inclusive de... E esse tom, gente, o 05 que eu tô usando atualmente, ele é um tom mais neutro. Quando eu fui escolher, eu fiquei um pouco na dúvida, né, entre o 5 e o 4, porque o meu fundo de pele, pelo menos do braço, do corpo, é um pouco mais amarelado. Mas como essa parte aqui minha do pescoço, ó, ela é mais clara, então eu tento uniformizar essa parte frontal e acabei pegando esse tom 05, que é um tom mais neutro. Indo pra parte técnica da base, gente, ela vem com esse nome Soft Matte, justamente por não ser aquela base seca, esturricada. A Lu, ela é maquiadora, uma maquiadora profissional. E a linha LF Pro, de forma geral, eu vejo sendo muito usada por maquiadores, mas é uma linha que também pode ser usada pela gente, né? Pessoas que não são maquiadores, que não são profissionais da área. A base, gente, ela vem com 25 gramas de produto, que tá na faixa aí do mercado atualmente. Eu já testei bases com vocês que vem 30, outras que vem 25 gramas, 25 ml. Ela promete ter toque seco, acabamento aveludado, longa duração, cobertura uniforme. As camadas dela são construíveis, né? Ela tem essa cobertura ajustável. Ela possui na fórmula ácido hialurônico e a vitamina E, e a Lu frisa bastante o fato de ela ter realmente o ácido hialurônico, né, que vai tratar a tua pele durante o uso. Tem um efeito bem diferente, que é o antipoluição, de proteger a pele durante o uso. Dermatologicamente testada, cruelty free, é vegana também. Composição, gente, a minha tá lacrada. Ó, ela vem nessa embalagem aqui, parece vidro, mas é um acrílico, claro, um acrílico bem durinho. Eu abri rodando assim, gente, mas é só de encaixe da pessoa pra tirar o plásticozinho assim, ó. Vou colocar aqui a base, gente, na mão, e assim como a embalagem de pump, tem que apertar algumas vezes, ó, pra ela sair. Saiu. Eu achei que o pump nem sai bastante, sabe? Sai até uma quantidade boa de produto, não sai aquele montão de produto de uma vez. Essa daqui é a textura da base. Eu acho que eu acertei no tom, olhando aqui. Ela tem uma textura bem cremosa, assim, meio aerada. Ó, essa daqui é a textura da base. É bem cremosa. E olha o tanto que rende. Eu tô passada. Um pumpzinho que saiu, eu já gastei um monte de base aqui que saiu na mão. Olha só a textura dela, para vocês verem o tom. Eu acho que eu acertei. Fazer um testezinho aqui só pra ver. Mas sim, gente, vai dar certo. Ainda bem. E antes de começar o teste, gente, vou hidratar meu rosto. Eu sempre aplico hidratantezinho antes. Nunca aplico base sem aplicar hidratante ou primer. A minha pele, gente, ela é uma pele mista. Só que aqui na região que eu tô morando, ela tá atualmente um pouco mais pra seca. Eu tenho atualmente 26 anos, mas tenho uma pele consideravelmente muito madura. Eu tenho bastante linhas, pés de galinha. Então, bases mais secas, mais mates, acabam acumulando nessa região, né, evidenciando essas linhas. Eu tenho algumas manchinhas na minha pele, algumas manchinhas de acne. Tenho acne aqui também ativas. Então, vou aplicar logo o hidratante aqui em todo o rosto. Esse é o da CeraVe, na versão para rosto e corpo. É o que eu sempre uso antes das bases, porque ele é bem hidratante mesmo. Não vou esconder de vocês, gente, tô com expectativas altíssimas para essa base, com base em tudo que tem sido falado sobre ela, especialmente de ficar muito bonita na pele. Eu tô gravando para vocês, gente, já para adiantar essa questão de gravação. Meu celular é um iPhone 12. Eu tô gravando da câmera traseira dele para ser mais fiel, né? Porque a qualidade dela é melhor. Mas quando eu for mostrar para vocês na luz natural, que eu gosto sempre de mostrar aqui com base e tudo mais, eu vou mostrar na câmera frontal, que tem uma qualidade muito boa também na luz natural. Eu vou colocar um pump direto no rosto e começar espalhando aqui com o pincel. Ó, essa é a quantidade de um pump inteiro. Pincelzinho Kabuki. Ela desliza fácil, mas eu particularmente não gosto muito de acabamento com pincel. Eu vou fazer o teste aqui para vocês, porque tem pessoas que preferem, né, aplicar com pincel. Acho que eu acertei no tom. Vou ver quando eu estiver editando esse vídeo aí para vocês.
Mas ó, essa quantidade aqui de um pump inteiro me rendeu uma cobertura aqui que eu tô achando de leve pra média. Na minha pele, gente, que o hidratante já tinha secado, eu tô aplicando e ela já tá secando, sabe? Tá ficando com um aspecto bonito. Eu achei que, nossa, eu espalhei muito rápido. Eu acho que foi a base mais rápida que eu já espalhei no meu rosto na minha vida. Ó, pra vocês verem o efeito dela, tá bem assim. Aqui eu tô vendo bem mate, tá? Vou ver com vocês na luz natural. Ó, eu vou aplicar mais um pouquinho de produto, gente. Porque eu acho que eu apliquei pouco demais. É legal porque o pump dá pra você aplicar todo e sair bastante. Ou aplicar menos que todo e ir controlando, né, a quantidade. Normalmente no dia a dia eu uso a pele um pouco mais leve. Mas ao mesmo tempo aquele efeito que eu vi muita gente relatando, inclusive a Lu, na própria live dela, né, de lançamento, de ser uma base elástica. De você conseguir trabalhar com ela e ela deslizar muito fácil no rosto. Nossa, eu tô feliz porque eu acho que eu acertei no tom. Me digam aí você que se eu acertei no tom dessa vez, eu não tô fantasminha, tá mais escuro que minha pele. Mas ó, esse lado aqui sem a base e o lado com a base, ao toque ela ainda tá secando, tá? Apliquei aqui agora um pump inteiro. Da outra vez eu tinha aplicado meio pump. Vou espalhar aqui com a esponjinha. Essa é a da Marisade. Ela tá umedecida. Eu particularmente no dia a dia gosto mais de aplicar com esponjinha, gente. Eu acho mais fácil, mas eu gostei muito do acabamento com pincel, viu? Achei que não ficou riscado. Pelo que eu tô vendo aqui do visual, ficou bem uniforme na pele. Eu tô achando essa cobertura média, tá? A marca fala e a Alu frisa bastante o fato de ser construível. De você conseguir uma cobertura mais leve, média ou alta, de acordo com a quantidade de produto que você for aplicar, especialmente para maquiadores, né? Para conseguir trabalhar melhor com a base de acordo aí com a ocasião. Eu vou aplicar mais um pouquinho aqui, gente, ó, só para deixar essa cobertura um pouco mais uniforme. Especialmente aqui na região dos olhos. Vou fazer o teste aqui do outro lado. Ainda tá úmido. Eu sinto levemente secando em alguns pontos. Ó, deu uma acumulada aqui na região dos olhos. Gente, eu vou construir camada, tá? Desse lado aqui, ó, que eu ainda consigo ver todas as minhas manchinhas, sinais. Pro dia a dia eu usaria assim. Eu prefiro base assim, mais natural. Mas para testar a cobertura dela, né, que promete ser construível, vou aplicar um pouco mais, vou espalhar com a esponjinha também. Úmida tá desse lado, vocês veem que o tom dela dá uma mudada, né? Aqui o tom úmido eu vejo levemente amarelado, depois de seco não é que oxida, né? Ela realmente uniformiza na pele. Ó, agora sim eu tô conseguindo uma cobertura alta. Nessa região dos olhos aqui eu achei muito boa de espalhar. Normalmente o meu olho fica muito seco. Pra uniformizar, gente, vou construir mais uma camada aqui do outro lado também. Analisei a aplicação, gente, vou deixar ela dar uma secadinha aqui pra gente voltar e fazer os testes, transferência e tudo mais. Mas já adianto pra vocês que eu tô achando ela uma base muito bonita. Na minha pele, especialmente desse lado aqui que eu apliquei primeiro, eu vejo ela secando. Mas ao mesmo tempo tem um fundinho assim, um leve viço, um leve glow. Esse lado aqui já tá quase 100% seco, ó. Ela fica bem uniforme. E é importante salientar para vocês uma tecnologia que a Lu fala que ela tem. Pouquinho na composição, mas tem a tecnologia Adapt-Color, né? Que é de adaptar ao tom da pele. Vamos de luz natural, que eu não sei vocês, mas eu adoro analisar as bases assim, como ela vai ficar, né? Na vida real, na pele real. E, gente, passada. Que base linda. Olha só. Acertei no tom. Aqui eu tô vendo que eu acertei no tom. Olha só como ficou linda na pele. Nossa. Um acabamento realmente muito bonito. Já me adiantei, gente, depois de fazer o vídeo pra vocês na luz natural, já fiz aí a foto com flash, pra fazer o teste do flash. Me digam vocês, mas eu achei que deu uma estouradinha de leve, principalmente na região que eu apliquei, né, do rosto. Dá pra comparar com o pescoço e ver que deu essa estourada. Vou fazer o teste de transferência agora, gente. A base aqui na pele, eu sinto que ela deu uma secada. Ao toque, ela tá realmente aveludada com aquele aspecto de já ter selado, sabe, a base com pó. Vou apertar aqui, ó, nessa região, abaixo dos olhos. Gente, transferiu bem pouquinho, não sei se vocês vão conseguir ver. Foi aqui na lateral do nariz, eu senti assim que eu encostei. Aqui do outro lado, ó, transferiu também no nariz. Ó, que é uma parte do meu rosto que eu tenho a pele mista, né, que é mais oleosa. E vamos de teste da água, né, que essa base promete aí ser resistente à água. Vou fazer aquele teste que eu sempre faço com vocês, ó, vou dar umas borrifadas aqui. Eu vim bem de pertinho aqui, gente, olhar no espelho que eu tô usando aqui como apoio. Não começou a arrancar a base nem a derreter, mas eu tenho a impressão que eu tô vendo vários pontinhos brancos, né. Eu vi até ela relatando isso, que é uma informação bem importante. Ela diz que quando a pele precisa de mais hidratação, vai acontecer isso, né, ele vai, a água vai reagir com a base, mas não de
arrancar, ela não é à prova d'água, mas é resistente. E em áreas que a pele não precisa de hidratação, vai repelir, né? A base vai repelir essa água. Vou usar o papelzinho aqui, ó, só pra secar o rosto. Assim dá pra vocês verem, gente, ó, ficou um monte de pontinho branco, minha pele tá precisando de hidratação, pelo visto, ó. Mas promete uniformizar, tá? Vou aguardar um tempinho aqui. Onde eu tô passando o papelzinho, gente, na pele úmida tá saindo assim, ó. Saindo a base, tá? Esperei alguns segundinhos pra uniformizar, gente. Realmente sumiu. Os pontinhos brancos, ela aderiu na pele, secou completamente. Eu vou finalizar essa make e já volto com as minhas considerações finais pra vocês. Finalizei minha make, gente. E assim, só tenho uma coisa pra falar pra vocês. Eu falo sem medo e afirmo com toda certeza que essa daqui é a base com pegada mais mate, mais bonita, assim, mais incrível que eu já usei na minha pele, sabe? O efeito que ela deixou, eu tô olhando aqui no espelho e eu espero que tenha ficado tão bonita, na verdade, pra vocês aí no vídeo, como tá pra mim. E se realmente vai ficar bonita, assim, eu vou usar muito aqui no canal, no meu outro canal, né, que é o canal de cabelo, pra gravar vídeo. Porque o que eu tô vendo aqui, gente, é uma pele soft matte, realmente. É uma pele mais sequinha, só que com aspecto muito bonito. Olha só essa pele. Eu não finalizei com corretivo nem nada. O que eu fiz foi contorno, inclusive cremoso. Passei blushzinho, um pouquinho só de iluminador nessa região. Fiz os olhos, sobrancelha e selei só aqui embaixo dos olhos, tá, gente? Aqui e no busto, tá? E olha só que linda que ela ficou na pele, gente. Tô realmente passada, sabe? De todas as bases de blogueira que eu já testei, que tem resenha pra vocês aqui no canal, essa é a com valor mais alto, né? A base mais profissional, custa R$99,90. E assim, gente, por R$100, eu realmente não esperava menos dessa base, né? Esse efeito que ela deu na minha pele, muito diferente de todos os produtos que eu já usei, inclusive comparando a base de outras blogueiras. Pra você que tem um tom de pele parecido com o meu, que usa as bases nos mesmos tons que eu uso, eu vou deixar pra vocês aqui embaixo uma relação atualizada dos tons de base que eu tô usando, tanto de base de blogueiras, como outras opções baratinhas também, pra vocês se guiarem, se basearem aqui, vou deixar na descrição do vídeo, tá? Se tu puder investir só de alguma coisa, só vai, se joga. Ela realmente é muito diferenciada, é muito bonita. Eu vou deixar pra vocês aí como fica na luz natural, porque eu ainda nem vi. Ainda vou ver como é que ela tá na luz natural, mas, gente, assim, pra vídeo tá simplesmente incrível. Imagino que pra foto, pra vida real, vai ficar tão bonita quanto. Parece que eu fiz um Photoshop na minha pele, sabe? Tá, assim, tô sem palavras. Eu tô sem palavras. Eu tava com expectativas bem altas, por conta de várias resenhas que eu já tinha assistido. Ó, eu já pedi essa base, tá com mais de uma semana. Ela foi lançada no início desse mês, agora de novembro. Então, eu tava com expectativas lá em cima. Mas quando eu vim testar aqui com vocês, gente, eu não me prendi a nada do que eu tinha visto. Eu compartilhei com vocês aqui minha opinião sincera, com base em todas as resenhas, todas as bases de blogueiras que eu já testei, todas as bases baratinhas também que eu sempre compartilho aqui no canal. Eu tô simplesmente impressionada, sabe? Impressionada é a palavra que define o meu sentimento aqui com essa base, gente. Super, super aprovada. Eu decidi adicionar esse take extra aqui pra vocês, gente, na luz do banheiro, que tem uma lâmpada bem aqui em frente ao espelho. Mas ela é uma das luzes que mais mostra tudo da minha pele. Quando eu quero ver quando a minha pele tá, como a minha pele tá, na verdade, eu sempre vim aqui e, ó, real pra vocês aí da pele. Muito bonita, né, gente? Eu tenho poros, é uma pele real, tá? Tenho poros, tenho linhas, tenho tudo. Mas a base não deixa de estar muito bonita, sabe? Tá com um aspecto assim, tô surpreendida. Tô bem surpresa, eu não passei bruma, tá? A pele tá sem bruma, sem nada, total matte, só com iluminador mesmo. Falta só eu testar com vocês a duração dela, eu posso trazer em outro vídeo pra vocês aqui no canal, se vocês quiserem, essa duração é a longo prazo. Mas já fica a dica pra vocês, gente, primeiro produto da Luferrais que eu teste com vocês aqui no canal também, super, hiper, mega aprovado, gente, que base linda. Me conta aqui embaixo o que, que você achou, se você gostaria de mais vídeos assim, de resenha, de teste aqui no canal. Comenta também se você tem vontade de testar essa base, tá com vontade de experimentar também. Compartilha com seus amigos e com seus familiares. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!